Bom dia, pessoal, tudo bem com vocês? Hoje a gente está aqui em Campestre, no bairro das Posses, onde está tendo o encontro de carreiros, e a gente vai mostrar aqui para vocês como que foi a vinda deles para cá e tudo. Vem com a gente! Oi, pessoal, eu estou aqui com o Danilo Carreira agora e vou estar perguntando aqui para ele. Danilo, faz quanto tempo que você é carreira? Já faz uns 25 anos. 25 anos? É, 25 anos. E esse gosto aí de se carrear vem de onde? A sua família já fazia isso? É, o meu avô fazia, o meu pai até hoje mexe também. Está aqui, inclusive, tá, tá, né? Está, o José Daiota, ele está aqui, tá, inclusive, está aí. Coisa boa, né? É. E quantos anos mais ou menos você tinha quando você começou? É o Recreio e o Galante. É, eles são bastante bonitos, a gente vê que eles são muito bem cuidados. Você realmente faz por gosto, né? É. E como que é a sensação que você sente sempre que você vai em algum encontro de carreiros? Qual que é a sensação que te motiva a estar sempre presente? É uma sensação muito boa, a gente vê os amigos, vê tudo gente boa, tudo colega, faz novas amizades. Isso é muito bom, né, Danilo? É, isso, o povo trata a gente muito bem, a gente chega. São pessoas muito, né, tem essa recepção, tem, muito carinhosa. Hospitaleiro, né? Coisa boa. E eu tô vendo aqui, pessoal, que os bois do Danilo são extremamente bem cuidados. Quantos anos que ele tem, Danilo? O Recreio tá com 9, o Galante tá com 8 anos. 8 anos. É. Faz quanto tempo que eles estão com você? É comigo, já faz 10 anos. 10 anos, é bastante tempo. É. Qual que é o segredo, Danilo, para deixar os bois assim tão bonitos? Ah, o amor, né, que a gente passa pra eles, o tratamento, o trato, né, que dá pra comer, o trato, tudo, a gente cuida bem, né? O que você faz pra alimentar eles? Qual que é o que eles comem? É, a silagem, o fubá, o ratoio, no tempo da seca é bananeira, corta as bananeiras, pô, o café comer, isso, corta um lapier. A raça deles é qual? É cruzado, o Galante é mestiço. Coisa boa, parabéns, Danilo, pelos seus bois, parabéns por estar aqui, né? É uma cultura que a gente tem que carregar tem que manter. E tentar manter, não é verdade? Não pode deixar acabar, né? Não pode deixar acabar. Não pode deixar acabar, tem que seguir. Obrigada, viu, Danilo? Nada. São João da Mata. São João da Mata. E ele está presente aqui também hoje no encontro de carreiras aqui das Posses em Campestre. Quanto tempo foi para vocês irem de viagem? Então nós saímos lá de São João da Mata e viemos até no bairro Moraes um dia. Aí no segundo dia nós viemos até aqui. E vocês saíram de lá que dia? É, nós saímos na sexta-feira cedo. Sexta-feira cedo. Cheguei uma tardinha. É, coisa boa. Para quem gosta, na verdade, né? É. Faz quanto tempo que você carreira? Ah, desde uns 10 anos para aí, estou junto com ele. É uma tradição de família. É uma tradição de família, né? Já vem. Seu avô também mexia? É, meu avô, bisavô. E veio passando, meu pai, toda a vida, desde criança, mexendo com ele, passou para mim, vai passando para os filhos e os filhos também, com acompanhando. Com o Clenilton, a gente já se encontrou em outros desfiles, e os seus filhos também, né, te ajudam Sim, a carrear. Até um daí. Tudo bem? Tudo bem. É, então, pessoal, e eu percebi também que você tá com uma nova boiada, tá com outra boiada, veio com uma boiada mais nova dessa vez. Mesmo com a boiadinha mais nova. Tem alguns desafios que são diferentes na estrada com uma boiada mais nova, porque a mais velha já estão bastante acostumados com vocês, né? Sim, com certeza, é tudo mais difícil. Tem que ficar mais atento, as outras mais velhas, pode deixar por conta que já vai sozinho. Hora de pegar, hora de soltar, tudo é mais fácil. Né? Agora essa a gente requer um pouco mais de cuidado, né? Paciência, tá tudo aprendendo, então tem que ser um pouco mais calmo, ajeitar o lugar melhor para soltar, para pegar. Agora as outras nossas lá só chega e vai. Qualquer lugar pega, qualquer lugar solta, então já é muito estão mais fácil. Mais avançados, adaptar. Né? Já. É, com a boiada lá de vocês, vocês também amansam? Como que funciona? É nós gente que amansa. Compra bezerro pequenininho e vai juntando, catando um de cada lado.
e vai juntando a boiada e lançando. Entendi. Eles, como sempre, estão muito bonitos, parabéns. Obrigado. E qual que é o trato de vocês lá para deixar eles assim? Ah, sempre eu mantenho os passos melhor para eles, tem mesmo fugado, controle de dente, carrapato, sempre dos bois a gente zela. Melhor que a gente, na verdade. É como se fosse um filho também, né? Ah, sim, a gente usa, estima demais, né? A gente cuida bem, obrigado. Tá certo. E vocês vão voltar hoje pra casa? Como que funciona? Hoje nós vamos voltar até lá nos Morais, na casa do Vamos. Aí nós dorme lá hoje e amanhã nós chegamos lá. Se Deus quiser, boa viagem pra vocês de novo também. Bom desfile. E muito obrigada pela entrevista. Obrigado a vocês. Encontrei aqui agora com o seu Zé Daiota, né, seu Zé? É, bom dia para o senhor. Bom dia. Tá aqui no desfile. Estou aqui no desfile. Saiu que dia da casa do senhor para estar vindo para cá participar do desfile? Saiu ontem, quase 10 horas. E chegou aqui que horas? Às 4. 4 horas. 4 horas. Como que foi, seu Zé, tá vindo aí para cá no desfile, no caminho? Não, vivei bem, não aconteceu nada, vivei bem. Quantos anos o senhor tá? 71. E firme e forte desse muito jeito, bom. Carriando. Carriando. Quantos quilômetros de lá até aqui, seu Zé? Sabe, um trilho é longe. É longe. É quantos quilômetros? Tanto. E o senhor já foi em outros desfiles com uma distância mais ou menos parecida, ou até mesmo mais longe? Eu fui como mais longe. É? A cidade de Carga, eu já fui 3 anos carreado. 3 anos? Então, mais longe que eu fui. A Poçunga, eu já fui muitos anos. E da onde surgiu esse desejo do senhor por carrear? É uma tradição familiar? Como que foi? Ah, eu lá na fazenda que eu morava, eu fui ajudando o patrão carrear e prendi com ele, invoquei, arrumei. E arrumou. Quantos anos o senhor tinha quando o senhor teve a primeira boiada do senhor? Ah, já está com 30 anos já. 30 anos. E desde lá então, nunca mais parou. Aí não parou mais. Hoje eu estou com 71. E firme e forte, firme, né? Firme e forte, graças a Deus. Que Deus dê saúde para o senhor cada vez mais, tá aí nesse meio. É. E para o senhor que já faz isso há muito tempo, tem uma experiência com isso, qual é a sensação que o senhor sente quando o senhor vem para um desfile de carreiro, fica junto com os amigos? Eu acho que é bom no mar da conta, aí encontra amigos, aí fica alegre o dia inteiro. Dá risada. Dá risada. É verdade. Enquanto Deus quiser, dê muita saúde para o senhor, né, seu Zé Daiota? Tem que continuar aí nesse meio. Não pode deixar parar, né? Enquanto puder, continua. Tem que continuar. É uma tradição. Tem que manter essa tradição, né, seu Zé? E lá na casa do senhor, na roça do senhor, os bois ficam lá mesmo? Fica lá mesmo. E o senhor trata deles com o quê, mais ou menos? Eu estou comigo, com espírito. Ele gosta muito. Tem dois aí que não pega, mas eu compro. Tem dois que não compro. Entendi. É isso aí, seu Zé. Parabéns por estar aqui no desfile, por ter vindo. Obrigado. Que Deus dê muita saúde para o senhor cada vez mais, para o senhor estar participando cada vez mais aí. Certo. Danilo, aí tem muito cuidado, hein? Né, o que você tá passando aí nele? Isso aqui é um tal de colosso. Colosso com um pouquinho de super mil. E qual que é o objetivo de passar isso? Aqui é para os mosquitos não sentarem, por causa dos mosquitos. Nesse tempo aí a mosquiteira some um pouco. Entendi. É que senão eles ficam debatendo da hora, perigoso machucar a gente, né? Tá certo, é verdade. Aí passando isso aqui pra você ver. Tá sumindo tudo. Já tá sumindo. É. Isso aí, Danilo. É que já tem que cuidar dele também, né, Júlia? Tem que cuidar. Eles falam, mexendo esse mosquito, é a mosca do chifre que eles falam. E passando isso aqui, eles somem. E aí sim, hein? Thank you.
E aí, pessoal, agora a gente tá aqui com a Adriana. Adriana, você é daqui mesmo? É daqui mesmo, Campestre. Campestre. Saiu de lá hoje mesmo? Hoje mesmo, hoje mesmo. E quanto tempo faz que você tá aí carreando? Da onde que veio esse interesse por carrear? É tradição familiar? Quanto isso aí é do meu bisavô, do meu avô Carlito, avô do meu pai de meu avô. Desde pequenininho, desde criancinho, 2 anos. Desde pequenininho, mexendo, isso aqui não morre tradição. E tem sangue na veia. É uma coisa que você faz por gosto. Faz com amor. Por amor, e até chora quando passa. Boi, carro de boi tem que pôr na boiada e o carro de boi tem que cantar. É isso aí. Ainda mais que veio por esse meio familiar também. Provavelmente você traz muitas lembranças do seu. Eu até choro, eu não gosto. Também. E eles entendem. Criação entende. Quando a gente gosta, entende mesmo. E você sabe o nome deles? Como que é? Sabe de cor? Sabe de cor e tudo tem lado. Tudo certinho. Tudo certinho. Você consegue falar pra gente os nomes aí? Barreto, Balão. Soberano, Soberbo, Baiano, Bordado, Fazendão e Brasileiro. E faz quanto tempo então que você carreia? Desde criança você tem que falar? Desde uns 2 anos, 3 anos já tá carreando. Carreando. E com essa experiência que você tem, como que é a sensação que você sente quando você chega no encontro de carreiras, encontra o pessoal? É uma emoção que não tem explicação. Eu nem durmo de noite de ansiedade que chega logo, tanto que eu gosto. É realmente algo que você faz por amor, por mesmo, amor. Por realmente gostar. Coração desparta em gosto. E acontece de vez em quando alguns imprevistos. Quais são os seus maiores desafios que você acha para vir para um desfile, para um encontro de carreira? Tem que arrumar bem as coisas antes, dá um pouquinho de trabalho, mas vale a pena. Às vezes tomba carro. O meu bisavô falou um dia para mim, eu era pequeno. Não sei, eu falo, filho, você tem que arrumar um carro de boi, senão você não é carreiro. E hoje tomba o carro. E aí, quando tomba o carro, o que vocês têm que fazer ali no momento? Como que funciona? Arrumar a boiada e destomba o carro. Destombar. Não quebrou nada, graças a Deus. Destomba e vamos embora pra frente. Ah, segue, né? E segue. Só, como se só não erra, só não tomba quem não faz, só não é verdade? É verdade. Parabéns pela sua boiada, tô vendo que tá muito bonita. Mas ela mesmo, com Deus dê muita saúde para vocês, para continuar aí. E se Deus quiser, isso aqui vai passar pro meu filho, eu tô um menininho. Se Deus quiser, quantos anos que seu menininho já tem? Vai fazer 3 anos. 3 anos, logo tá. Hoje não tá comigo aí, o ano que vem, se Deus quiser, já... Já vai estar junto. Você tá junto, Deus quiser. Obrigada, viu, Adriana. Graças a Deus. Graças a Deus. Pessoal, estou aqui com o seu Nino. O seu Nino tem 68 anos e está aqui também hoje no encontro de carreiras. Quanto tempo faz que o senhor está nesse meio carreando? Uai, é desde 68. Faz bastante tempo. Pô, faz algum dia. Não foi só isso, mas foi o começo. E essa tradição vem de família, o pai, avô do senhor? É, os tios. Outro lugar que eu morei. Claro. Eu fiquei contando muito novinho. E foi assim, sabe? Morava um tempo para um lugar, outro tempo para outro. E sempre onde eu morei, os meus bois. O senhor foi aprendendo aos poucos. Ah, o começo já foi com meus filhos. Aí já carregava mais ou menos. E com quantos anos o senhor teve a primeira boiada do senhor? O armô chegando aí, ó. E aí, isso é a hora boa, hein? Esse é seu irmão? Ajudante, vem junto também. Ajuda. Vem aí ajudando o senhor. E com quantos anos o senhor teve a sua primeira boiada? A minha já tá bem velha, sabe? Porque toda a vida eu sou pobre. E aí quando eu consegui contar os bezerros pra mim, eu já tava já lá com 30, 40 anos. Quando eu morava numa fazenda, eu lancei 6 bezerrinhos que veio da vaca. E tinha lá em 68, por aí.
Eu carreguei com ele. Aí depois eu fui embora pro Paraná. Aí tive uns tempos pra lá, voltei, né, na coisa. Aí fiquei muito rio, arei muita terra, arrastei corda. E tá aí até hoje, carreira. Graças a Deus, tô por aqui. Não é certo, tá perto pra ter a carreira, né? Ah, não tá não. Graças a Deus, ele tá aí com bastante saúde no meio do pessoal. Pro senhor. E a gente consegue sentir que a pessoa realmente faz por amor, porque dá trabalho, né? É, tem todo um preparativo para participar dos encontros. É gostoso, mas é um serviço bruto. É bruto. Você vai fazer, tem que fazer força. E a força tá acabando. Mas Deus vai dar muita saúde pro senhor e o senhor vai carrear muito aí, se Deus quiser. Porque até hoje Deus me deu muita saúde. 68 anos sem conserto. Não é pra qualquer um, não. Muito obrigada, seu Nino, aí pela entrevista. Oh, parabéns pela boiada, muito obrigado, bonita. Deus abençoe muito, senhor. Amém. Deus te abençoe também. Amém. Deus que ajude que você chegue onde eu cheguei. Se Deus quiser, vamos chegar. Pessoal, agora a gente está aqui com o Leonardo e com a Deise. Eles são um casal, né? E eles estão aqui também com a boiada do Leonardo. E eu quero perguntar para vocês, que são jovens assim como a gente, o que faz você se sentir motivado em carregar essa tradição, principalmente com a Deise, ela aqui com você? O que motiva? Ah, isso aqui desde quando meu bisavô carreava, aí foi pegando a tradição, passou pro vô, passou pro meu pai, passou pra mim. E eu desde criancinha, tinha 7 anos de idade, eu já mexia. E até hoje eu gosto demais da conta de boi, de carrear. A Deise também gosta muito, então né, quer manter essa tradição até quando eu puder. Eu tô com 20. E é isso, né? Tentar manter essa tradição, fazer o que vocês. Você tem alguém na família também que traz essa tradição junto de carrear? Meu bisavô era pro seus bisavós. E é isso, né? Tentar carregar, quem sabe aí também para os filhos de vocês, Se Deus quiser, tem que nascer como carreiro, né? Continuar tudo aí nesse meio, difundir nessa tradição. Sua boiada está com mais anos? Ela é novinha, ela vai estar com 1 ano e meio, por aí. E você encontra muita dificuldade, alguns desafios em estar caminhando com ela na estrada, ou como que é? Ah, até não, porque eu mesmo gosto de pegar o guerrinho e avançar. Essa aqui mesmo faz pouco tempo que eu tô com ela. Então é, tá terminando de amansar agora. Já começa, já começa a amansar do jeito que gosta. Do jeito que gosta. Isso. É isso aí. Muita saúde pra vocês. Obrigado. Vocês carreguem por muito mais tempo. Mantém a produção pra gente, se né? Se Deus quiser. O lado é muito forte. Aham. Tô aqui com o Felipe. Felipe, quantos anos você tem? Eu tenho 21 anos. 21, tá aqui carregando junto. Você tem alguma tradição familiar que te colocou nesse meio? Nada. É de gostar mesmo de... É o gosto mesmo. É o gosto mesmo, eu não sei de onde vem, que não tem nada familiar, ninguém na minha família mesmo. E você com 21 anos, eu tenho a mesma idade que você, a gente sente essa necessidade de manter essa tradição, essa cultura. O que você sente ficando aqui no desfile? Qual que é a sensação? Ah, isso aqui é uma coisa que a gente gosta. A gente não vem por causa de festa, só de hoje, gente, que a gente gosta. Nossa, um dia voar porque gosta mesmo, mexe, porque senão não dá conta não, tem que gostar. É algo que traz uma sensação muito boa, traz. Muito trabalhoso, a gente né? gosta, dá muito trabalho, mas a gente gosta de estar aqui junto com os amigos, parceirada boa, reúne, né? Conversa com um, conversa com outro, e brincadeirada, é isso que a gente gosta. E fora, de estilo, fora quando você participa, o que você faz no seu dia a dia? Como que é o seu trabalho? Eu mesmo, negócio grave, tem uma caminhonete lá, caça de frente, manso uma boiadinha lá. Tá realmente nesse meio do ar. É, cheguei. Coisa boa, a gente deve ter muita saúde, né? Thank you.
Esse foi o vídeo, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, se inscrevam no canal, deixe seu like. Até o próximo vídeo.